Costa Azul FM, eu tô aqui no Aqui da Ban com a estrela da noite, Evandro Mesquita, vocalista da Blitz. Pois é, salve rapaziada. Pô, a Costa Azul foi a primeira rádio a tocar essas músicas novas do disco que a gente está lançando agora em novembro. Vocês saíram na frente. Pioneiros. Para nossa felicidade. A gente adora quando isso acontece. Eu adoro Angra dos Reis, venho aqui desde adolescente. Música boa não tem prazo de validade. Perfeito, Evandro. Se você pudesse definir a Blitz em três palavras. Peguei você agora, hein? Boa. Capricha. Que palavras seriam essas? Acho que é alegria, humor e amor. Show. Bom show, cara. Valeu, quebra tudo. Obrigado. Vamos lá. Valeu, valeu. Acende o celular que eu jogo. Acende mais o celular aí que eu jogo aí. Vamos lá!